ele foi preso, drogado, após ter roubado, parece que R$1 de uma jovem para comprar droga, ele realmente estava em busca da morte. Eu vou trazer ele pela primeira vez para conversar conosco aqui, após essa fase horrível que ele passou, que é o Rafael. Pode entrar, Rafael. Tudo bem, Bruno? Tudo bem? Tudo bem? Graças a Deus. Agora, olhando para o Rafael assim... agora a gente, né? Tô bonito? Vou te falar uma coisa, quando eu vi você no Jornal Nacional, oi? Com cabelo de maloqueiro. Sacaneiro. Com a droga. 13 anos. 13 anos, é, olha aí, uma imagem de 1908. A Dimitria. Você fazia um comercial da Bic, não era? É, da Bic, esse é da Bic, com a Dimitria, né? Olha ele aí, olha ele aí. É. Novinho. Só pegou. Rapidamente, lhe deram. Nossa! Muito engraçado. Você não tinha visto esse clipe, rapaz? Oi? Você não tinha visto ainda? Não, eu tenho gravado, mas há muito, já é de muito tempo isso aí, iogurte batavo, né? Olha, olha ele, eu tinha um amarelinho aqui, ó, ó, ó. Batava com pedaços de morango no chão. Um sábado, que tal a gente comer um batagão lá em casa, hein? Da publicidade, Rafael foi convidado a participar de programas infantis, onde como repórter, chegou a entrevistar o falecido prefeito Jânio Quadros. Prefeito, e hoje para mim, que é o dia das crianças? Bem, essa é uma questão grave, uma pergunta que me põe contra a parede. Deixa eu fazer uma pergunta, mas enquanto a gente vai vendo as imagens. Rafael, o que sim, sim, você foi agredido na prisão? Não. Não, mesmo? Eu, por sorte, por coincidência também, quando eu cheguei na cadeia, tinha umas 4 pessoas, 5 pessoas que eu conhecia da rua lá. Agora, o que foi pior, a falta das drogas ou a prisão? A primeira semana, os olha, dois. Olha isso aí, a... Nossa, Gugu. Nossa, 12 anos atrás, já. O Gugu era novinho, né, gente? É. Canta a música do Mergulhão. Vem aí, os garotos da cidade! Coisa pra mim, 12 anos atrás, estava com 13 anos. Aí você tinha 13 anos? 13 anos. Você já se drogava nessa época? Não. Não? Após isso aí, um ano depois aí, eu conheci as drogas. Um ano depois? É. Com 14 anos? Exatamente. Aí uma aparição do Rafael também no meu programa. Isso aí foi era um teste ainda pra ver se ia sair o polegar, exatamente, né? Você lembra? Sim. Aí depois já. Aí depois já tinha aprendido a tocar já, não batia mais na guitarra. Agora, você nunca teve medo de morrer por overdose? Não, eu nunca tive medo da morte, não. Nunca tive. Mas você chegou a ter overdose, não teve? Tive 5. Arrecadar fundos para o meu tratamento, mas depois os fundos foram arrumados, sem a venda da revista. Você ainda tem essa tatuagem aqui? Tenho. Mas você fez... Quantos anos você tinha aqui? Eu tinha 9 anos. Você fez tatuagem com 9 anos? Fiz. Gostava e tal. E essa revista, os fundos dela, é uma ideia que eu tive junto com a minha mãe, é de, antes do primeiro semestre, né, do ano que vem, da gente abrir uma fundação para ajudar as outras clínicas, né, que não tem capacidade financeira, né, para ajudar essas pessoas que estão com problema de drogas nas ruas. E atenção, mas você, pouco a pouco acabou me deixando na palma da mão. Com esse jeito de quem não quer nada, me fez entrar na cansa. Amigos, vamos realizar mais 8 sorteios. E agora você confere comigo no palco a entrevista exclusiva com a cantora, com a atriz Whitney Houston. Darling, you.
bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. Faz 8 anos que Whitney Houston não grava um disco a não ser com trilhas sonoras de filmes. A primeira pergunta para ela é: por que que você não gravou um disco? Demorou 8 anos para gravar um novo disco. I really didn't plan. Eu não planejei ficar 8 anos sem gravar um disco próprio. É que eu comecei a fazer filmes. Comecei com o Guarda-Costas, depois me chamaram para fazer o Falando de Amor, e logo em seguida, Um Anjo em Minha Vida. Foram todos filmes, um seguido do outro. E eu fiquei responsável pelas trilhas sonoras, além de ser a atriz principal. Isso tudo consumiu muito meu tempo. Resolvi então parar e me dedicar à minha família. Cuidar da minha... Pode falar. Você quer saber o número da sua casa ou sua data de nascimento? Pela minha data de nascimento. Dia, mês e ano? 27/6/64. 27/6/1964. Agora ela faz a sua numerologia. Interessante é saber que o número da casa da gente representa coisas que às vezes a gente nem imagina. E que pode ser mudado. Não é que você vai mudar o número da sua casa, não. Você vai colocar uma pequena letra, e a pequena letra é que dá a diferença do número. Você tem o número 8, é um 538. E esse número significa que você não espera as coisas acontecerem. Você investe, você tem muita coragem, você nasceu exatamente nessa vida para ter coragem e enfrentar os obstáculos.